história e invenções. Marcus Vitruvius Pólio foi um arquiteto romano que escreveu um livro onde defendia que toda a arquitetura se devia basear na simetria e na proporção da forma humana. Descreveu as proporções ideais entre as diversas partes do corpo, como, por exemplo, os quatro dedos fazem uma palma e quatro palmas fazem um pé. O pé representa um sexto da altura do homem. O mais famoso desenho do homem de Vitrúvio é a ilustração feita por Leonardo da Vinci, partindo do texto detalhado do arquiteto. O texto e a ilustração têm constituído, ao longo dos tempos, a maior referência sobre as proporções do corpo humano.